O tempo passa, as estações mudam. Mas o que na verdade é o tempo? Se pudéssemos controlar o tempo, viajar para o passado ou para o futuro, poderíamos mudar o destino ou reescrever a história? A humanidade sempre pesquisou sobre o enigma do tempo. Os cientistas descobriram que o tempo é, na verdade, velocidade. Se pudéssemos dominar os segredos da velocidade, poderíamos controlar o tempo. E assim poderíamos controlar o passado e o futuro. O homem criou uma tecnologia para quebrar a barreira do som. Mas ainda mais rápido que o som é a luz. Por isso, desejamos tanto quebrar a barreira da luz. Será que no futuro teremos naves espaciais e foguetes mais tecnológicos? Ou apenas melhoraremos ferramentas da internet? Resquícios de civilizações antigas nos mostram que, de fato, alguns quebraram a barreira espaço-tempo e vieram a este mundo. Mistérios ancestrais, as pirâmides, as cabeças na Ilha de Páscoa, ou ainda, a inexplicável civilização maia. E o que dizer de adivinhos que podem prever o futuro? Seriam todos viajantes cósmicos que desvendaram os segredos do espaço-tempo? Agora, eu posso dizer a vocês que eles realmente foram viajantes do tempo. Porque eu sou um deles. Iceman 2, o Viajante do Tempo. Antigamente, o Império Ming era grandioso. Eu era um dos guardas de elite do Imperador. Eu nasci em 1591, quando eu tinha 10 anos. Nuruhasi uniu as bandeiras Manchu. O missionário italiano Matteo Ricci veio à China e eu fui convocado à corte imperial, longe da aldeia Tao Yuan, longe do meu povo. Fui levado a um campo de treinamento para guardas de elite. O treinamento era pesado. Mas lá, eu conheci meus fiéis amigos. Não conseguem fazer isso? Conseguimos! Heng, o que você gostaria de ser quando crescer? Eu vou ser um homem da realeza, um servente da corte e um bom filho. Só isso? Uhum. E você? Eu vou fazer algo grande de verdade. Eu não quero desperdiçar as habilidades que ganhei. E você, Nihu? Qual seu maior sonho? Eu quero é ter uma esposa bonita. Vai sonhando. Sal, e você? Eu? Deixa eu pensar. Eu quero uma coxa de galinha gigante e um banquete tão grande que eu nunca terminaria de... Você não tem remédio? Só pensa em comida. Só espero ter vocês do meu lado sempre. Ano 1624. Nós quatro fomos mandados para o oeste. Eu nunca imaginei que aquela expedição mudaria a minha vida. Vamos lá? Vamos. Eu conheci um monge sagrado. Ele me ensinou o segredo de como viajar no tempo. Eu te pergunto, você jura pela sua vida que nunca irá revelar o cântico que ativa o orbe? Aquele monge me pediu para levar o orbe até a capital. Mas o imperador era jovem e irresponsável. Acho que não deveríamos dar o Ling ao imperador pelo bem das pessoas. Você pode ficar tranquilo. Eu vou manter o segredo do orbe guardado. Enganar o imperador pode custar a sua vida. A sua também. Certo. Isso quase custou a minha vida 400 anos atrás. Aquilo foi uma catástrofe. Ou devo dizer, uma conspiração. Venho do extremo ocidente e trago esse sagrado orbe. Vida longa ao imperador. Vida longa ao imperador. Por favor, devagar, sua alteza. Esta campanha ocidental trouxe recompensas. Mas por que o general Hei Ying não voltou? Eunuco Wei, piratas japoneses e forças Jurchen estão nas nossas fronteiras. O general Hei e o general Sal receberam a notícia e se dispuseram a ficar lá para enfrentá-los. Isso me agrada muito. Mas vejam esse orbe.
Isso é um trabalho dos deuses. Leve com os meus tesouros, pra eu brincar com isso depois. General Yulong, tem algum jeito de ativar esse orbe? É preciso uma peça chamada Linga. E ela tá com Ring. Essa orbe tem o poder de alterar o tempo e o espaço. Você está me contando tudo? Olha só, sendo seu aliado, não esconderia nada. Mas você está destinado a sofrer uma grande calamidade. Que calamidade? A vida se torna morte, a morte se torna vida. Três vezes o ciclo se repete. Pela autoridade divina, o imperador decretou que Ing é um traidor. E ele conspirou com piratas e matou toda a família do ministro da justiça. Eu fui honesto e verdadeiro toda a minha vida. Eu jamais conspiraria com aqueles assassinos. O imperador decretou a morte de todo o seu clã. Aquela foi a avalanche que nos deixou soterrados. Quando acordamos, estávamos em outro mundo, séculos depois. Um empresário ilegal que contrabandeava tesouros nacionais trouxe Nihu, Sal e eu até a Nihon. Eu conheci muitas pessoas estranhas. Eles diziam que eu era do passado. No começo, eu não acreditei. Mas tudo aqui era tão inimaginável que não era questão de acreditar. Por sorte, ela estava do meu lado, me ajudando a entender tudo o que era desconhecido para mim naquele mundo novo do futuro. Algo que eu nunca imaginei era que meus três amigos estariam aqui no futuro também. Quatro séculos depois, eles ainda achavam que eu era um traidor ingrato que abandonou o Império Ming. E ainda mais incrível era o fato de que aquela perseguição deles iria paralisar Hong Kong. E foi assim que eu caí no mar. Na hora, eu achei que tinha deixado o mundo para sempre. Esse é o seu destino. E esse é o teste que os céus deram a você. Se você superar essa adversidade, você poderá passar a outro plano. Por esses homens estranhos na ponte. A polícia deu alguma declaração? Pode dizer algo? Senhor, pegamos o que estava no mar e levamos até o necrotério. Vou pra lá. Tem outro preso na solitária.
Acabei de verificar e ele ainda tem pulso. Nhehu. Chefe! Come alguma coisa. Se tudo que você diz é verdade, então eu teria que dizer para você escrever um livro com tudo isso. Com certeza vai ser melhor que muita novela. Ele tá vivo. Que você disse? Tenho que achar ele. Onde você vai procurar? A polícia ainda está investigando os estranhos acontecimentos que ocorreram na ponte. Mas eles se negaram a dar mais declarações. O inspetor adjunto do caso está desaparecido há dias e é suspeito pela morte de um oficial que está no necrotério. O sal não é importante para nós. Só o Heng sabe o cântico. Me ajuda a achar o orbe. É o único jeito. Nem nos meus sonhos mais loucos eu imaginei que o Wanlong me salvaria. O assassinato da família do ministro foi realmente impactante. Meus irmãos finalmente perceberam que eu tinha sido enganado. Mas em Hong Kong, eu era procurado e por isso mudei minha aparência. Para salvar a minha mãe e a minha aldeia, eu tinha que mudar a história. Mas antes, tenho que encontrar a Mei. Ela deve estar preocupada comigo. Então você está dizendo que ele chegou aqui antes de você? E agora ele é um chefe de polícia assistente? Se ele não tivesse feito nada para me salvar, eu teria morrido. E você cortou seu cabelo? Cortei. Eu precisava de um novo começo, sabe? Mei. Me escuta. Eu quero te agradecer por continuar me procurando depois de tanto tempo. É, não foi fácil. Então, quais são seus planos agora? Na verdade, eu vim até aqui para me despedir. Vai voltar para Araming? Uhum. Como vai fazer isso? E o Wanlong achou o orbe. Ele achou o orbe. Tirar uma selfie. Hã? Os tempos mudaram. As velhas ruazinhas já não existem. Foram tomadas por esses prédios gigantes. Me empresta o telefone? Tem amigos em Pequim? Como eu poderia ter amigos no lugar daqueles? Mas tem um homem em Hong Kong. Heying, estou na capital, não se preocupe. O imperador era jovem. E o eunuco Wei se encarregava de tudo. Ele morreu depois de 6 anos de reinado. O Chongzhen tomou o poder. Ele lutou contra a corrente. Mas a dinastia estava condenada. Esse é o mausoléu Ming. 3 imperadores estão enterrados aqui. Um país pode cair, mas a terra permanece. Olha só a cidade proibida hoje. Naquela época ninguém podia entrar.
Agora, é só comprar o ingresso. Como vocês conseguiram encontrar o Orbe no palácio? Há 400 anos, ele ficou guardado na sala noroeste de tesouros. No final da dinastia Qing, um incêndio destruiu tudo. Os eunucos contrabandeavam mercadorias no meio do caos. E foi assim que o Orbe chegou às mãos do povo. Você e o Ying devem sua ida a Hong Kong totalmente a esses caras. Senhor Deng! Senhor foragido da polícia de Hong Kong! Pequim te dá as boas-vindas! Pequim é o seu território, você sabe os caminhos. Aquele negócio que eu falei, você conseguiu? Fica tranquilo, eu cuidei disso. Aqui está. Tá aqui. Mesmo um lutador tão talentoso como Yuan Shengzi teve que fugir para longe no final de tudo. A queda da dinastia Ming foi premeditada. Mas e o Nihu? Tá na cidade. Vai encontrar com a gente mais tarde, lá na caverna. Uau! Uma verdadeira criação divina. Centenas de anos. E continua sem nenhum defeito. Como se ativa? O orbe é ativado com duas coisas complementares. Com o Linga inserido e o cântico entoado. Ele deveria ser ativado. Lembra do cântico? Claro. Então sem perder tempo. Nós quatro ficamos congelados por séculos. Se vamos voltar, tem que ser juntos. Se isso possibilita uma viagem no tempo, podemos ir primeiro, depois volta e pega eles. Não, não podemos pensar assim. Isso é perigoso. Não temos tempo. Lá está ele. Eu tô aqui. Vamos lá. E o Sal? Heying. A polícia de Hong Kong encontrou o corpo do Sal ontem. Ele não vai poder ir com a gente. O quê? Ele está morto? Já esperamos demais. Não temos mais tempo. O Sal morreu. Ele morreu! O que você está esperando? Se ele está morto, eu quero ver o corpo. Olha, tá todo mundo procurando nós três agora. Esse é um mundo moderno. Não podemos ficar aqui. Você quer voltar para Hong Kong para ver a garota, né? Como é que é? Se tivesse cooperado comigo, não teria feito isso. Nós somos amigos. Você é muito ingênuo. Agora que encontramos o dispositivo, temos que fazer bom uso dele. Eu esperei 18 anos para esse dia chegar. Com esse orbe, o mundo seria meu. Como você pôde? Me fala, qual é o cântico? Ou eu mato ela. O cântico! O cântico! Desembucha! O que Deus ordena? O que Deus ordena, o Imperador ordena. O que Deus ordena, o Imperador ordena. O que Deus ordena, o Imperador ordena.
também vou! Você fica aí. Até mais. Você tá bem? Tô. Vem. Não podemos sair. Ei, por que você veio pra cá? Eu fui pra casa. Os jornais estavam dizendo que encontraram um de vocês. Eu estava preocupada com você. Hoje, dois pescadores encontraram um corpo desfigurado na Costa Dourada. Ainda não identificaram quem era o homem. E a polícia não deu declarações sobre o caso. Hey, Ying, vem pra capital, rápido. O Nehu me capturou. Eu não esperava ver você aqui. Eu te meti em problemas. Não. Eu que te meti em problemas. Se não fosse por mim, você nunca teria usado o cântico pra ativar o orbe. Droga! Desculpa. Eu posso não ter trabalho. Ou nem mesmo uma família. Mas desde que nos conhecemos, eu não me arrependi de nada. Nenhum arrependimento? Então isso é bom. Vem. Tá vendo? É o que eu sempre digo. Nunca perca a esperança. O que Deus ordena, o Imperador ordena. O que Deus ordena, o Imperador ordena. Com licença, em que ano estamos? Ano 16 da República.
Nós chegamos na República. Você sabe? O quê? Quando foi a República? Depois do governo Ming. Mas são eles! O que está acontecendo? O que você quer? Pegue eles! Você vem com a gente. Não entrega pra eles! Não entrega! Tira ela daqui! Não entrega! Fora daqui, traidores! Como se atreve? Tá fora, traidores! Vai embora da China! Deixa ela! Japoneses? Traidores japoneses? Entrega agora! Traidores chinês em plena luz do dia? O que tá fazendo? Chega! Desgraçado! Ai, que houve? Peguem eles! Ai, meu Deus! Nossa Senhora, não fica com medo. Vai lá e acaba com eles. Me devolve! Atacar! Isso é do primeiro-ministro do Japão. Explica o plano do imperador deles. Alguns jovens corajosos arriscaram suas vidas para roubá-lo. Nós dois fomos encarregados de trazê-lo e alertar a todos para que se preparem para o combate. Vocês dois é que são os verdadeiros heróis. Presto todo meu respeito a vocês. Ficaríamos honrados em saber os nomes de vocês. Sim, todos deveriam saber da sua honestidade. Nós somos visitantes. Se cuidem. E foi no meio de toda essa confusão que viajamos no tempo até o ano de 1927. O documento que eles guardavam era o Memorando de Tanaka, que contava sobre o plano do imperador japonês de conquistar o mundo, começando pela China. Para entrar na China, eles tinham que dominar a Manchúria. A divulgação desse documento adiou por 10 anos a invasão japonesa. Vamos! Monge, o que faz aqui? Passaram muitas estações e finalmente você chegou aqui. Como eu posso salvar o meu povo? Quando os planetas se alinharem, sua vida vai sofrer grandes mudanças, Ying. Causa e efeito. Isso afeta também aqueles que dependem de você. Custe o que custar, eu vou salvá-los. Atrás de você, há dois caminhos a seguir para chegar à sua aldeia. Um à esquerda e outro à direita. Mas veja, caminhos diferentes, resultados diferentes. Devo ir pela esquerda? Ou pela direita.
você? Cadê você? Eu tô aqui. Hey, Ying. Onde a gente tá agora? Nós estamos de volta à Era Ming. Sério? É. Vem comigo. Vamos até Tao Yuan. Tudo devastado. Corruptos no poder. Ladrões soltos. Qual é o seu plano? Como homem de caráter, devo fazer 5 coisas. Primeiro, proteger nossa terra, nossas casas, nossos irmãos, nossas mulheres e nossas crianças. Depois disso, minha consciência estará limpa. Sou eu, Rei Ying. Ah, é o Rei Ying. Ah, Rei Ying, você voltou. Que bom ver você. Seu cabelo, o quê? Eu estava no Ocidente. Aham. Os homens lá usam o cabelo assim. É o costume deles. Tá diferente, hein? Pode vir, pode vir. Uau. O Rei Ying voltou. Venha ver. Venha ver quem voltou. O Rei Ying voltou. Ele voltou! Ai, não acredito! Meu filho! Sai da frente! Sai da frente! Oi. Meu filho! Mãe. Você finalmente voltou! Eu voltei! É tão bom ter você de volta! Já se passaram 10 anos! Por que você está tão diferente? Você mudou muito. É esse cabelo... Ah, tá bom, tá bom. É. Eu vou explicar tudo. Sim, sim. Os ocidentais usam o cabelo desse jeito. Desse jeito. Olha, a Jade esperou tanto pela sua volta. Ela não pensava em mais nada. Quanto tempo. É verdade. É. Chega mais perto. Ah, vem aqui, vem. Ela é a senhorita May. Essa é a minha mãe. Oi, tudo bem? Ah, senhorita May, seja bem-vinda à nossa aldeia. Então hoje à noite, a gente vai fazer muito bolinho para comemorar. Ótimo! A comida vai ficar pronta já já. Cheira! É bom? É bom, não é? É. Erva doce que você gosta. E aí, quando você comer os bolinhos de erva doce, finalmente vai lembrar como era estar em casa. Meu filho estava com tanta saudade. Tá apertado? Não. O que querem aqui? Queríamos ver sua concorrente. É. Que língua solta. Oi. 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 O que é isso aqui? Ah, é minha bolsa. Tem umas coisas que eu costumo usar. O que é isso? Pra que serve isso? É um cubo mágico. Um cubo o quê? É pra treinar o cérebro. Eu preciso disso. Isso é perfume. Vem mais perto. Tem um cheiro bom. Vai, pedra, papel ou tesoura? Mais uma vez, pedra, papel ou tesoura? Você ganhou! Toca aqui! Toca aqui! Os bolinhos ficam melhores com vinagre, shoyu e óleo de gergelim. O Rei Ying me disse a mesma coisa. Deve ser de família. É. Pessoal, levantem os copos! Vamos dar boas-vindas ao Rei Ying! Vem aqui. Tudo bem, eu te peguei. Não tem problema.
Senhorita May, você pode ficar com a cama hoje. Ah, não, tudo bem. Eu vou ficar bem aqui, mesmo. Tudo bem, pode vir. Eu prometi pro Rei Ying que ia cuidar de você. Quando eu não consigo dormir, eu como isso. Experimenta um. Obrigada. É uma delícia. O que que é? Futuro. O futuro. O futuro é tão doce. O futuro é doce. E um dia, o futuro vai acabar. Com tudo em desordem, a dinastia Ming não poderá perdurar. Para evitar que minha aldeia seja destruída, eu tenho que seguir o exemplo de Yuan Shengzi e levar meu povo para o oeste. Olha só, já parou para pensar que poderia estar sentado ali um dia? Mas isso é impossível. É o trono do imperador. Fomos capazes de viajar 400 anos até o passado. Por que isso não? Se fizermos o bom uso do orbe, o mundo será nosso. Todas as coisas, todo o universo, nós alcançaríamos. Mas o Rei Ying está com Linga, que é o que ativa o orbe. Ele vai voltar para salvar a aldeia. Eu cresci aqui. Não quero ir embora daqui. Eu tenho que me decidir. Bom, você sabe que a Jade espera muito por isso. Ah! Toma! Vamos brindar por você. Dazi, tem uma coisa que eu quero conversar com você. É, se eu te chamo de irmão é que você pode confiar em mim, ué. Então eu direi. Eu quero pegar todas as pessoas que estão na nossa aldeia e levar embora. Pra longe daqui. Você tá bêbado? Me escuta, por favor. Tá mesmo? Olha pra mim. Eu estou dizendo pra você que a nossa aldeia será destruída. Destruída? A gente não fez nada de errado pra sermos destruídos? Você tá bêbado, muito bêbado. Não vou ficar aqui escutando essas besteiras. Vou sair daqui. Vai dormir, eu fico de sentinela. Não. Ei! Não adianta ficar gritando meu nome. Me escuta! Como se sentem? É bem úmido. Não pode ficar falando. Conta pra mim. Como é que foi que você conheceu o Rei Ying? Eu trabalhava num bar. Isso era não. Era numa adega. E sempre ofereciam pessoas más. Por sorte, o Rei Ying ofereceu e me salvou. Esse é o tipo de coisa heróica que só o Rei Ying poderia fazer. Então, quer dizer que vocês dois vieram pra cá juntos? Você não tá pensando em roubar ele, né? Fica quieta. A nossa Jade é tão gentil e honesta. O Rei Ying nunca ia se apaixonar por outra. O casamento de Chuan e Huan Yu. Curvem-se para o céu e a terra. Agora, seus pais. Senhoras, senhores, nesse dia tão feliz para mim e para Huan Yu,
Eu proponho um brinde a todos vocês! Chuan! O que é isso, meu Deus? Sal? É o Sal? O Sal! É o Sal, sim, ele! O Sal voltou! Você finalmente voltou há tanto tempo! Que bom que você voltou! Quando eu soube que você ia casar, eu tive que voltar. Mas eu não achei que eu ia perder o brinde. Volta lá, volta lá. Não brinda tem de problema, novo. A gente brinda de novo. Eu tô brincando, sim, vamos ver. Sim, sim, vamos. Quê? Hank, irmão! Mas como chegou antes de mim? Ei, gostou de Hong Kong? Gongong? Ah, não. É que é outro idioma. Do ocidente, quer dizer que eu tive saudade. Ah, eu também senti, irmão. Vamos beber, vamos lá. Não é uma coisa fácil voltar de tão longe. É verdade. É verdade. Na verdade, sabe que eu voltei junto com o ministro Du. Ministro Du? Ele insistiu para que eu te convidasse para uma festa que vai ter amanhã à noite na casa dele. E o irmão Yuan Long vai estar lá. Me convidaram para ir à casa do ministro? É isso mesmo! Se a família do ministro não foi assassinada, eu não posso ser acusado. E então, posso evitar o massacre de Tao Yuan. Há uma causa para tudo. A história vai mudar amanhã à noite. Irmão! O general Rojo chegou. Quanto tempo. Como está, general Yuan Long? Desde que Tokugawa eliminou Hideyoshi, a era dos estados em guerra terminou. Minha aldeia foi importante, mas tivemos que esperar por uma oportunidade. Olha, desde que você conseguiu então chegar ao poder, nossa nação não para de crescer. Eu vim até aqui essa vez na esperança de receber apoio do Imperador Ming. E também para receber o seu apoio, general. Se você nos estender a sua mão, então o Clã Rojo terá esperança para se reerguer. Não se preocupe. Se se aliar a mim, te ajudarei a acabar com o Shogunato Tokugawa. E ajudo você a se reerguer. Se é assim, eu agradeço. Oi. Sal. E aí, tudo bem? Que achou do meu cabelo, hein? Oh. Olha. Ficou bom, hein? Igual o seu. Ficou bom mesmo. Então, você veio aqui em cima pra pensar? Sal. Hã? Me ajuda a proteger a nossa aldeia? Proteger? De quê? Protegê-la contra bandidos. Claro. Quando? Essa noite. Eu conto com você. Olha, era dele que eu tava falando, General Rojo. Esse é o Eunuco Wei. Na corte Ming, todos estão abaixo dele, menos uma pessoa. Poder trabalhar com o senhor é uma honra para este humilde servo.
Excelência, é uma honra. Me desculpe por não ter ido te receber. Por favor. Nosso plano dessa grande conquista começa hoje. É isso que eu chamo de jantar. Vocês estão numa missão para o clã Rojo. Vocês darão tudo de si? Sim, general! Graças à boa vontade do Imperador, eu estou em casa com a minha família. O irmão Yuan Long e a minha filha também estão aqui. Profissional e pessoalmente, convidar você para vir aqui era quase uma obrigação. Amigo, quanto tempo, não é mesmo? Verdade. Ainda não cumprimentei os recém-casados. Felicidade, senhora. Obrigada, general. Você pode tocar pro meu amigo aquela música que você aprendeu pra alegrar a nossa noite? Vou fazer o meu melhor. O que foi? Não gostou do meu corte de cabelo? Fui eu que cortei pra você. Quando chegarem à aldeia de Tao Yuan, matem todos eles. Não poupem ninguém. Morte! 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 Vamos! Vamos! Nihu? Junto com os japoneses? Ministro. General He, o Eunuco Wei ordenou que você entregasse a chave que ativa o orbe para o general Yuan Long levá-la à capital para o Imperador. Não posso. Não posso entregá-la a ele. Ministro, ela seria usada de forma errada e poderia gerar um verdadeiro caos. Além disso, o Imperador é muito jovem. Por favor, pense mais sobre isso. Ministro Du, você sabia que o seu genro sabe desse segredo há muito tempo? Heying, não desobedeça o Imperador. Isso é crime. Você não sabia? Fica quieto. Ministro, eu vim essa noite esperando que fôssemos até o palácio para ver o Imperador. Sabia que a dinastia Ming vai ser destruída em 10 anos? Se o Imperador continuar na escuridão, ele vai ficar doente e morrer. Que insolência! Cada vez mais ridículo! Desde quando é você quem decide quando é que o Ming vai morrer? Como se atreve a amaldiçoar o Imperador? Soldados! Sim, senhor! Os japoneses! Sal, tá se precipitando. Você sabe que eu odeio os invasores japoneses. Como pode virar amigo do inimigo e se aliar a eles? Seus amigos já estão aliados a mim. Fala pra ele, Nihu. Você não tá dizendo coisa com coisa. Pra onde aqueles invasores foram, hein? Eles foram destruir a aldeia de Tao Yuan. Desgraçado! Eu vou te matar! Acabem com ele! Senhor!
Hey, Ying, você é um sem-vergonha. Matou o ministro Du e até a minha esposa. Nós somos testemunhas! Você é o assassino! Foi tudo armação sua. Você planejou isso para me desonrar? Hã? Nem sequer deixou sua família fora disso? São só algumas vidas. Mas deixa eu te contar. Uma vida linda, riqueza, cargos. É besteira, é besteira. Pra mim, esses dois foram só um meio pra eu conseguir. Eles tinham que morrer. Você tem duas escolhas. Primeira, todo o seu clã morre. Segunda, você me dá esse linga e trabalhamos juntos. Eu te digo que escolho a opção 3, que sou eu indo embora e levando o linga comigo. Ying! É melhor você cooperar. Você não tem outra saída. Você não vai escapar. Escuta, crescemos juntos. Isso é importante pra mim e vai ser bom pra você também. Para com isso. Essa noite eu vou te matar. Eu não vou voltar atrás. Ah, então você voltou do futuro e não aprendeu nada. Eu só aprendi uma coisa no futuro. E foi isso. Heng, se não cooperar comigo, não vai poder mudar a história. Fazendo algo grande. Por que não me ajuda? Por quê? Hã? Ao invés disso, você se opõe. Por que tá contra mim? Por quê? Hã? Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Ah! Ah! Nihu, acabe com isso. Pessoal, vocês se divertiram hoje? Nos divertimos, mas tô meio cansado. Escuta, vocês acham que o treinador vai ficar bravo com a gente porque a gente escapou? Quem se importa com ele? Eu tô com fome. Por que a gente não caça uns coelhos depois, hein? É, boa ideia. Nihu, na próxima vida, eu não vou mais caçar coelhos com você. Você já pensou que um dia poderia estar sentado ali? Eu nunca pensei que os chineses iam ser mais cruéis que os japoneses matando.
Mãe? Jade? Mãe? Mãe? Você voltou. Que bom que você tá salvo. Como homem de caráter, devo fazer 5 coisas. Só então minha consciência estará limpa. Primeiro, proteger nossa terra, nossas casas, nossos irmãos, nossas mulheres e nossas crianças. Mei! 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 Eu tô de volta, Mei! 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 Chefe! Ah, você voltou. Os homens do Rojo destruíram toda a aldeia. Quanto ao Linga, aqui está. Hey, Ing. Você achou que eu não fosse conseguir. Que foi? Eu matei o Sal. Ele me viu com o Rojo. Eu tive que matá-lo. Bom. Agora tá na mesa dos adultos. Eu vou recuperar o Linga. Eu volto no tempo para salvar vocês. Mei, se o Orbe nos trouxe ao passado, ele pode nos levar mais uma vez ao futuro. Pra onde você quer ir? Pode me dizer. Ah, não sei. E você? O que eu mais quero é saber de onde eu vim e pra onde eu vou. Você é tão filósofo. Vem aqui, Yanlong. Eu voltei. Você é digno do seu título, General He. Ninguém pode entrar na cidade proibida. Se você não planejou tudo isso, como conseguiu entrar tão fácil? Chegou a hora. Eu quero ativar o Orbe comigo. Eunuco Wei. O meu povo sempre foi submisso ao Imperador.
Éramos felizes, sabíamos nosso lugar e vivíamos em paz. Por que você matou todos eles? Por quê? Vocês desobedeceram, Imperador. Merecem ser mortos. Eu fiz tudo isso. E sabia que o seu amigo, General Sal, também foi morto pela minha espada. Tudo o que eu prometi ao General Yuan Lang, eu cumpri. Para de perder o seu tempo. Coopera com a gente. E vamos ativar o orbe. Você. Enquanto eu viver, não vou permitir que seu plano dê certo. Certo, Yuan Long. Eu prometo ativar o orbe, mas com uma condição. Mandar a Mei de volta para o futuro. Ou você não vai saber o feitiço. Hey, Ying, eu não quero ir embora. Você tem que ir. Este não é o seu mundo. Ying, eu quero ficar com você. Que idiotice. Mei! Você quer salvá-la? Diga o cântico.
Deus ordena, o imperador ordena. O que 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 Deus ordena, o imperador ordena. Imperador ordena, o que Deus ordena, o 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 imperador ordena. Você não cumpriu, você não vai a lugar nenhum. Disse que não deixaria seu plano dar certo. Você não pode escapar. Então você vai cair comigo! Você não vai sair dessa. Deus ordena, o imperador ordena. O que Deus ordena, o imperador ordena. Ordena,
O Imperador ordena. Ainda estamos na Era Ming. Ainda estamos aqui. Impossível! Chefe! Cale-se! Yuanlong, essa catástrofe é culpa sua. Prendam-no! Soldados, prendam ele! Sim, sim, senhor! Nós somos aliados. Você se aliou aos invasores japoneses com mais intenções. Traiu o palácio e vai perder seu título. Yuanlong, aceita de uma vez. Agora eu serei o líder dos guardas. Desde que éramos crianças, você estava sempre um passo à frente. Eu só avanço se você morrer! Volta pro futuro comigo. Futuro? O futuro é perigoso. O Imperador está a caminho! Cuidado, Sua Majestade! O que aconteceu aqui? Eu me curvo ao Imperador. Eu nunca vou. Proteja o Imperador! General Yuan, o que está fazendo? Quanta audácia! Não vai se ajoelhar perante o Imperador? Ajoelha você! Esse é o futuro! Ninguém se ajoelha! Insolência! Eu estou. Que lugar é esse? Ring! Você voltou mais uma vez, General He. A vida se torna morte. A morte se torna vida. Três vezes o ciclo se repete. Essa é a sua última chance. Eu já desvendei o segredo do orbe.
Então por que não posso mudar a história? Mudar o destino? Assim é a vida. Quando você escolhe ir por um caminho, o que espera você no final dele é uma conclusão que já estava predestinada. Eu deveria ir pelo outro caminho? O final seria diferente? Eu não posso te responder isso, porque a decisão é somente sua, General. Você só vai descobrir isso seguindo o caminho, por si mesmo. Se pudéssemos prever o futuro, então qual seria a graça da vida? Talvez ativar o orbe foi um grande erro. Ter a habilidade de viajar no tempo pode não trazer felicidade e nem os resultados desejados. Muito menos é garantia de paz. O poder corrompe. Ele alimenta a ganância e a ambição. E as consequências disso são incontroláveis. E se um homem não pode controlar seu próprio destino, como poderia alterar a história? Por isso, a viagem de orbe e a viagem espaço-tempo devem ser destruídos. Viajar entre o passado e o futuro é um sonho que não pode ser realizado. No entanto, eu me tornei o único e solitário viajante do tempo. Thank you.
我不相信你就没有知觉，没有一分一滴会透入的脉搏，眼睁睁地看着我，这让不。